ontem o meu amigo Robson Araújo, conhecido como Robinho, meu querido Robinho, crescemos juntos na Vila da Caixa. Robinho, filho dos saudosos, seu Araújo e Dona Lourdes, irmão de Marcos Valério, de Valério, de Neuma, de Lúcia e de outros, que eu agora esqueço o nome, mas é uma família amada, de gente boa de Deus, sabe? E ele comentando comigo ontem, Robinho, me sugeriu que eu fizesse uma reflexão em cima de uma música de Alceu Valença, aquele famoso e excelente compositor olindense, Anunciação. Vamos botar a música para rodar e a gente vai linkando a música com essa interpretação. Espero que vocês gostem, tá? Começa dizendo: na bruma leve das paixões que vem de dentro. Bruma é uma fumaça, é um nevoeiro pesado. As paixões que vem de dentro, pode ser toda a falta de significado que tem dentro de cada um. Mas Deus vem chegando para brincar no fundo do quintal da nossa alma. Jesus vem no cavalo, lembra dos cavaleiros do Apocalipse? Ele lavou as minhas vestes e a roupa dele ficou salpicada de sangue. Essa é a bruma que vem de dentro. Mas Jesus vem chegando. Vem brincar no quintal do meu coração, da minha alma. Vem no teu cavalo com o peito aberto, cabelo ao vento. E as nossas roupas estão limpas porque Jesus limpou com seu sangue as nossas roupas. E você já ouve os sinais de Cristo? Da volta de Jesus? Eu ouço os sinais. Tu vens, Maranata, vem Jesus. Eu já estou escutando os sinais da volta de Jesus. Não precisa nem explicar, né? O anjo sussurra todo dia. O anjo diz: Jesus está voltando, creia na palavra. Numa manhã de domingo ele ressurgiu da morte, vivo, saiu do sepulcro vivo. Até hoje tudo que a catedral anuncia, a catedral, o templo melhor para anunciar essas coisas, é o templo do Espírito Santo, onde nós escutamos os sinais. Sinais da volta de Jesus Cristo. Ele já voltou para o coração de quem crê, mas um dia ele vai vir, e todo olho verá, e toda língua confessará que Jesus Cristo é o Senhor. Ele perdoou os teus pecados, ele lavou a minha roupa, a sua roupa, e pendurou no varal da eternidade, para que seja quarada, para que seja. Tome o alvejante do céu. Essa bruma leve que vem de dentro. Eis que vem chegando para brincar no interior do meu coração, da minha alma, Jesus de Nazaré. Ele vem de cabelo solto e peito nu, porque não tem nada que encubra. Tu vens, tu vens. Eu já escuto os teus sinais, Senhor. Você não ouve sinais da natureza, os sinais da volta de Cristo. A cada dia, a cada ano, um ciclo se completa do Apocalipse. E se aproxima o grande e glorioso dia do Senhor. O anjo está sussurrando, o Espírito Santo é o anjo do Senhor. Ele está anunciando para os quatro ventos a vinda de Jesus Cristo. Assim como ele veio numa manhã de domingo ressurgindo dos mortos, ele virá em qualquer domingo, em qualquer dia da semana, e os sinos anunciam. Eu já escuto os
os teus sinais. Ora, vem, Senhor Jesus. Vem, Senhor. Eu já escuto os teus sinais. Essa é a palavra da verdade. Senhor Jesus disse que ia preparar o lugar. Quando fosse preparar lugar, voltaria para fazer em nós morada. Mas um dia ele prometeu que levaria toda a comunidade ressurreta e glorificada para a glória do céu, para entrar na cidade celestial pelos portões, para receber dele o bem-vindo, benditos de meu Pai, recebei por herança o reino que vos está preparado desde a fundação dos séculos. Amém.